A gente tá aqui hoje, quarta-feira, preparando os brindes do evento. Olha essa linha de produção. Olha as caixinhas dos convidados e o brinde de vocês aqui, ó. Dos 50 primeiros, tá tudo aqui. A gente tá preparando. Caixa de brinde ali. Tem mais alguns ali no sofá. Tá difícil aqui, tá? Linha de produção. Linha de produção a mil. A Letícia ali, ó. Bloqueando. Vou pegar aqui o resto. Espaço. A gente tá aqui no hall do meu prédio, olha só. Deixa eu ver se dá pra mostrar. Olha isso. A gente, tá ficando muito legal, sério. Vai ser muito legal o evento. A gente tá morrendo de ansiedade aqui do evento. Sim. Esse vídeo vai ao ar depois que o evento já tiver acontecido, então não sei o que vai ser. Mas a gente tá muito ansioso, sério. Ai, demais. Meu Deus. Ai, tá muito fofo, gente. Tá maravilhoso. Eu quero um cliente pra mim, né? Que eu vou. Eu também. Alguém vai ficar sem cliente a pegar um pra gente, entende? Gente, pensa bem, vai ser 48 brindes, tá? 48. Quem já são os dois primeiros, né? Na verdade. Então. Então agora a gente vai voltar pra linha de produção aqui. Ali, ó. Estamos terminando de colocar os últimos marcadores. Vou mostrar de pertinho como é que tá ficando. Olha esse brinde, ó. Tem um marcador do estante. Um marcador do beco, um porta-copos e um bloquinho da Focus Bar. Vou colocar ali, vou mostrar no vídeo eu colocando. Os últimos, gente, ó. Vou pisar aqui, filma. Ali você vai filmar. Ai, meu Deus, ó. Os últimos. Nossa, isso aqui não é fácil. Academia pra quê, né? Academia pra quê? Aí. Gente. Maravilhoso. Agora falta essa carinha. Oi, gente, eu sou o Gabu Camacho do Beco Literário. Oi, gente, sou o Sazuco do Estante C. E a gente tá aqui no carro chegando na FAAP pro Vale Influenciadores. A Beatriz ali dá um oi. E minha irmã. Tá todo mundo aqui na maior bagunça. Será que dá pra mostrar a bagunça que tá atrás? Então. As tá coisas pro evento. A Letícia decorando as falas dela lá, ó. Mostrando spoilers das roupas de todo mundo. Sim. E que horas são agora? Que meu relógio não funciona, é cenográfico. Acho que são as 9 horas, o evento... 8 e 6. 9 horas? São 8 e 6. O evento vai começar às 10, então a gente espera vocês. E, na verdade, esse vídeo vai depois, mas tudo bem. Olha essa correria pra arrumar tudo, gente. Oi, gente. Olá, Letícia. A maior correria é tirando cadeira. Tá arrumando as coisas. Letícia, dá um oi. 5 minutinhos. Oi. Gente do céu, tá a maior correria. Daqui a pouco vocês estarão aqui. Sim. Esse é o nosso camarim. Olha que chique. Mentira, é uma pequenininha, mas é ótimo. Olha lá, a Letícia arrumando cadeira e eu aqui filmando. Todo mundo vai me matar daqui a pouco, mas tudo bem. Tudo bom? Daí veja a data aqui. Antes de começar o evento, a gente preparou uma recepção para os convidados especiais que ainda não chegaram. Vou mostrar a entrada do evento, como tá maravilhosa. Eu ganhei a entrada. Tá maravilhosa a entrada do evento. Eu vou mostrar como é que tá a recepção dos convidados lá fora. Que a gente preparou uma mesa de piquenique e a Alicia já tá lá esperando. Vamos chegar. Gente, ó, a gente preparou uma mesa de comidas pros... Olha o chamado da Flor de Pê. Mentira. A gente preparou. Obrigada, Flor de Pê. Mentira. A gente pagou mesmo. É. Aqui é o lanche especial dos convidados. Aqui é a FAAP, esperando todo mundo chegar. Só menos de graça pra quem vier. E vou mostrar como é que tá o evento por enquanto pra vocês. Vou ficar aqui. Olha o auditório. Quem chega lá de cara aqui com os brindes, serviços da FAAP. Foguetes, vou mostrar aqui atrás que o acesso aqui, vocês vão ver. Brindes especiais pelos 50 primeiros. Já chegou algumas pessoas, então não são mais 50, são só quem chegar hoje agora. O editor-chefe do blog Beco Literário. Oi, gente. Oi, gente, eu sou Letícia Azulco, do blog Estante LZ.
Eu vou explicar um pouquinho sobre o Beco Literário para quem não conhece. Nós somos um site que começou especializado em literatura. E hoje em dia a gente já cobre vários assuntos de entretenimento em geral, famosos, música, cinema. E nós estamos com mais de 10 pessoas na equipe. E nós falamos de nosso principal lema é pluralizar culturas. Então a gente fala de todas as culturas, a gente não se prende à literatura. E porque literatura é isso, a gente fala de tudo, então a gente cobre tudo também. O Estante LZ surgiu em 2016. É um portal sobre livros com foco no gênero jovem adulto. Mas também escrevemos textos autorais, notícias. E o foco é compartilhar histórias que fazem rir, chorar, se emocionar e ser cada vez uma pessoa melhor. Você sempre soube o que você queria fazer de fotografia desde pequeno, desde criancinha, ou foi uma coisa depois que você ficou maior? Como é que foi? Olha, foi muito por acaso. Eu comecei a gostar de fotografia por causa da minha faculdade, que trabalha com... Eu faço publicidade. Acho que tem pessoas que estudam comigo, claro, Gabriel. E eu comecei a gostar de fotografia por causa de lá, que a gente teve aula de fotografia com a professora Cabanas, né? Foi aquela aula, né? Tudo bem. E aí eu comecei a gostar por lá. Aí eu ia pegar a câmera emprestada e tudo mais. Número 055. 8, 8 e 4. Tá lá atrás, tá lá atrás. A pessoa publica 5 vídeos no mês, ela cria 5 grupos e enche o saco de 200, 300 pessoas. Então, eu acho que as pessoas têm que querer o seu conteúdo porque elas veem relevância na vida delas no seu conteúdo e não porque você está enchendo o saco delas. Que acaba acontecendo o contrário, que é as pessoas se afastando do seu conteúdo. A gente não tinha a ideia de você criar um hashtag UGL. Como que você decidiu? Então, não, mas aqui domingo já não. Basicamente uma depressão, e eu acompanhava bastante a Bruna Vieira, lá no Pensos 15. E tipo, eu me identifiquei bastante. Ele fica parecido quando você rola. Então assim, não tá organizado, mas também não tá aquela zona. E muito obrigado pra vocês que vieram e até a próxima edição.